Josias, a criança que se tornou rei. Houve uma época em que a nação de Judá estava mergulhada na idolatria e adoração a ídolos. Nesse momento crucial, nasce Josias, que ascendeu ao trono após a morte de seu pai, o rei Amon, quando ainda tinha 8 anos de idade. Enquanto crescia, Josias observava a decadência moral e espiritual de seu povo e sentia um chamado interior para restaurar a adoração. Ele então ordenou a destruição de todos os ídolos e altares pagãos que haviam sido erguidos em Judá, incluindo os de Baal, Azerá, Astarote, Quemos e Milcom, incentivando o povo a adorar a Deus. Certo dia, o rei Josias saiu à batalha contra Faraó Neco do Egito e, saindo-se gravemente ferido, veio a falecer prematuramente. Sua morte foi profundamente lamentada em Judá, pois foi considerado um dos reis mais justos e piedosos que a nação já havia conhecido. Sua vida e seu reinado deixaram um legado inspirador de compromisso com Deus e de zelo pela pureza espiritual.